E no sábado deveriam jogar Moto e Araioses, mas o jogo foi cancelado devido à falta de policiamento. Dezenas de vendedores ambulantes compareceram ao estádio Nhozinho Santos, mas tiveram que voltar para casa. Dentro e fora do gigante da Vila Passos, torcedores do Moto decepcionados e indignados com o cancelamento da partida do Papão contra o Araioses. A gente traz a família para assistir um espetáculo, né, para assistir futebol, para o lazer da família. E, na realidade, a gente não está sabendo de nada, não. Dizem que é por conta da greve do guarda municipal, né? Na realidade, a gente não sabe de nada. É, a gente não sabe de nada ainda. E agora tem que retornar para casa e ter nem noção. O Moto está numa fase assim tão terrível que tudo de ruim acontece. A Secretaria da Fazenda do Estado do Maranhão não teria disponibilizado os ingressos do programa Viva Nota. Além disso, a Polícia Militar não ofereceu um efetivo para fazer a segurança no estádio. O que seriam os motivos para o cancelamento? Sobre o adiamento do jogo, prejudicou um pouco a equipe que a gente fez no planejamento para poder jogar. Mas eu acho que prevaleceu o bom senso aí sobre a questão da segurança. A gente tem que preservar a nossa torcida. E como não tinha contingente para poder dar essa segurança à nossa torcida, a gente usou o bom senso e a federação usou e achou por melhor adiar esse jogo. E se não teve jogo, o jeito foi a equipe rubro-negra aproveitar o tempo treinando na sede do clube, na estrada de Ribamar.